Olá, amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita Recanto da Prece, a Casa de Eurípides Barçanufo e da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. Vamos ao nosso momento de reflexão juntos. Eu vou ler o livro Pão Nosso e o capítulo intitula-se Páginas. Evangelho de Tiago, no capítulo 3, versículo 17, diz assim, uma pequena parte. Mas a sabedoria que vem do alto é primeiramente pura, depois pacífica, moderada, notratável, cheia de misericórdia e de bons frutos, sem parcialidade e sem hipocrisia. Vamos ver o que Emmanuel diz sobre isso? Toda página escrita tem alma e o crente necessita auscultar-lhe a natureza. O exame sincero esclarecerá imediatamente a que esfera pertence. No círculo da atividade destruidora do mundo ou no centro dos esforços de edificação para a vida espiritual. Primeiramente, o leitor amigo da verdade e do bem analisar-lhe-á as linhas para juizar da pureza do seu conteúdo, compreendendo que se as suas expressões foram nascidas de fontes superiores, aí encontrará os sinais equívocos, inequívocos, da paz, da moderação, da afabilidade fraternal, da compreensão amorosa e dos bons frutos, enfim. Mas se a página reflete os venenos sutis da parcialidade humana, semelhante mensagem do pensamento não procede das esferas mais nobres da vida. Ainda que se origine da ação dos espíritos desencarnados, supostamente superiores, a folha que não faça benefício em harmonia e construção fraternal é apenas reflexo de condições inferiores. Examina, pois, as páginas que teu contato com o pensamento alheio diariamente e faz companhia àquele que te deseja uma evolução. Não precisas dos que se afiguram mais brilhantes, mas daqueles que te façam melhor. Conhecerás a árvore pelos bons frutos, não é, amigos? Então vamos tentar. Desde o início que nós agora que estamos estudando, aprendizes, crianças ainda no Evangelho de Jesus, tentar ser um pequeno brotinho, mas crescer com a intenção de uma árvore frondosa, com boa ramagem, com lindas flores e finalmente com bons frutos doces que irá saciar a todos à nossa volta. Conhece-se a árvore pelos bons frutos, disse Jesus, não é? Quer dizer que o tesouro que nós arrecadamos aqui no céu é aqui na terra. São tesouros que vão ficar dentro de nós para sempre, porque somos imortais, não é? Somos seres do mundo, somos filhos de Deus. Vamos aproveitar, irmãos, cada oportunidade que temos de semear o bem, de semear a boa nova, de semear o Evangelho de Jesus. Vamos semear o bem, né? O que você lê, o que você escreve, o que você pensa, o que fala no bem, dentro do Evangelho do amor, é o tesouro que acumula em seu coração, para sempre, para a eternidade. Vamos espalhar o amor? Fiquem na paz.